negociar depois, Rafael. Vamos negociar. Eu tenho a prova. Avental, avental. Alemão, vira pra cá, cara. Vira pra cá, mostra o avental aí pro nosso registro oficial aqui da festa. Mostra aí. Tarzan. Aê. Porra, tô gravando, tô abrindo pro outro. Olha isso aqui. Aí o menino chega pra trás e fala assim: acho que não tá gravando, não, você não apertou play. Mas eu registrei, pra ficar tranquilo. É só pra quem. Aí, é só diretoria aqui. Um alô aí pro. Oi, e a receita? Não digo pra ninguém. Manda bem. We'll be right back.